nem tu sabias o que é que aí tinhas. Temos aqui, temos aqui uma discussão saudável. O António não acredita que isto tem o binário. 102 NMs de binário. Metes uma caixa de ar tipo, ligeiramente maior. Metes uns coletores e ganha-te... 10 kg força por litro? Motor eficiente. Está bem, mas... Não é só do Type R. Já vamos comparar o CG13 com o Type R. Não. Estou a falar de um motor eficiente. 10 kg força por litro. Tá bom? Qual é a estranheza? Físico. 10 kg força por litro. Isto vai ficar giro, isto vai ficar giro. Quanto é que faz um B16? Foda-se. Comparado com os outros. B16. Nem sequer faz 10 kg força por litro. Não sei quanto binário é que tem um VTI, mas tem boeda pouco. 160 cavalos faz 145. É uma cena, é, aquilo é relativamente baixo. Tem sempre faz rotação. Que a gente vê os bancos de potência dos carros, não há nenhum a fazer este valor. O banco está fodido. É, o banco está queimado. Mas também, vou ser sincero, nunca vi nenhum a bater nos 100 cavalos só com uns coletores e uma caixa de ar. Pois, eu também não vi nenhum a responder como respondia com três pessoas lá dentro como a gente está nos batia. Éramos três, não éramos? Isto é o demónio. Certo. Parece um XSI 1300. Bem pessoal, já estamos a bazar aqui do teste de potência, que o António ainda continua incrédulo sobre o que aconteceu agora. Na realidade, pá, aquilo está a marcar bem. A gente fez vários testes e aquilo está a marcar bem, portanto era 100 cavalos, à volta de 100 cavalos, com 130 e tal de binário. 134 no teste sem caixa de ar. Sem caixa de ar, sem a tampa da caixa de ar, para a gente também testar e ver se tinha alguma restrição ou não. E deu 100 e qualquer coisa, 101 ou... 101. 101 cavalos. 3 cavalos. 3 cavalos que com a caixa, com a tampa, e mais... 26 cavalos que de origem. Portanto, estamos a falar de mais 26 cavalos de origem num motor que supostamente já tinha 100 e... Pá, é mais 33% de potência, não é? Certo. Mais 33% de potência. O binário, sobretudo, é que é qualquer coisa de extraordinário, não é? Para um carro. Sim, mas nota-se, o carro a andar, nota-se que... Aliás, tem a disponibilidade. No outro dia, quando fui para a brincadeira e andei atrás do XSI, o XSI não foi a lado nenhum. Yeah. Portanto, logo certo, é isso, né? Tá. O XSI pesa menos do que este e tem 100 cavalos, 1.300 de 100 cavalos de origem. Este por acaso, e eu consegui andar sempre a acompanhá-lo, ele não nunca fugiu. Portanto. Portanto, pessoal, olha, está aqui um motorzito como se eu... Se quiserem um tom do barrote, já sabem onde é que vão. É, ou se calhar é que já não consigo fazer outro tom do barrote, que este aqui ficou mesmo tudo perfeitinho. Foi uma cena que eu também não estava à espera. E não percam o próximo vídeo, porque daqui a uma semana ou duas, a com o resto do de escape... Vai vir aí mais material aí para o... Isto aqui agora, enquanto não bater nos 120 cavalos, a gente não para. 120 é o objetivo, 120. Sim, linha completa, então, nisto tudo, se for preciso, chegarmos a isso. Vamos meter isto com 120 cavalos aí, que já fica uma cenazita muito engraçada. Já como está, já está qualquer coisa de extraordinário. E os micros todos que eu tive, já tive 4. Sim, aquele Super S branco, foi pena que não estava a responder. O Super S branco, curiosamente, com até bastante mais coisas do que isto, não é? Acho que a única coisa que não tinha eram os coletores, porque o resto tinha tudo. Chegou a ter as camas também. As camas, troféu, a centralina, nisto tudo, o Ed, tudo.
Deu quanto? A gente medimos aquilo na altura, quanto é que aquilo deu? 80 e qualquer coisita. 80 e qualquer coisita não correspondeu às expectativas. Não. E o carro tinha umas boas baixas, isso? Sim, não, o carro tinha umas baixas muito boas. Aquilo lá, aquela subida que tu sabes, certo. Lá, ir lá para a garagem, aquilo ao pé de lá da. É aquela subida em rampa, aquilo o teu subia em terceira. Aguentava-se, sim, tranquilo com caixa 1300 na altura. Com a caixa longa de 1300. Com a caixa longa, depois é que mais tarde se meteu a mais curta. Meteu-se a mais curta. Ah, não, meteu-se, não, continuou não, a 1300, era outra. Nova, porque yeah, exatamente, muito foi isso. Isso era uma subida muito íngreme, certo. E aguentava a terceira. É pá, só que depois parecia que o resto não ia. Foi assim uma situação um bocado estranha, mas pronto, este aqui está tipo baixas, médias, altas, o carro está. Está com disponibilidade em toda a gama de rotação. Isto agora corta às 6650. Também a ver se a gente orienta aí um bocadito mais de subir mais qualquer rotação. Epá, e até às 7200, 7400 já vai ganhar ali também qualquer coisita. Com umas canas e tal, já vai depois mais, ganhar ali mais qualquer coisita. Está, pessoal? Isso, até chegar aos 120 não paramos. Vou começar este senhor. Grande abraço, pessoal, e até à próxima.